Olha, atenção, fuego. Gordões, vão se preparando que em breve teremos a sobremesa. Ah, opa, é, agora é, eu não consigo, não, bicho. Eu consigo. Eu tô aqui, mas eu consigo. Eu consigo. Eu consigo. Hoje é dia do gordo, todo mundo sabe que todo gordo tem dois estômagos, que um é pra sobremesa. Verdade. E o outro é pra outra sobremesa. mais a outra. E o outro é possível. É quando você sente cheiro de churrasco. Também tem isso. Porque você pode estar de barriga cheia, sentir o cheiro de churrasco e dar fome. Dá fome. Nossa, é do estômago, na hora. Eu quero aproveitar, inclusive, esse momento e falar para os meus pais aqui, que não deixavam comer sobremesa, que agora eu como a sobremesa durante o almoço. Sabe o que eu descobri? Que é maneiro comer sobremesa antes do almoço. Olha, é maneiro coisa... como? Maneiro, divertido. Sabe como é que eu faço também? Eu às vezes faço um sanduíche de almoço, onde o primeiro pão é uma sobremesa, o recheio é o almoço e o segundo pão é uma sobremesa também. Ah, entendeu? Isso é maravilhoso. Eu como a sobremesa primeiro, almoço e depois eu como a sobremesa. E meu irmão. Oh, por favor, me deixa. Por favor, me deixa. Meu irmão. Me deixa. A gente vai conversar depois. Deixa ele, deixa ele. Amigo. Eu liguei que ia chegar aí. Ah, bota o vídeo na tela. Bota. Vovô de... É, era uma vez. Olha ele! Olha ele aí, o Jurandinho. Amo o Léo Maia. Amo muito. Rafael, meu gordo lindo, fofuxo da vida, maravilhoso demais. Eu tô muito feliz de poder estar aqui nesse vídeo especial do Só um Belisquinho, que é o podcast que a gente, nós, né, os convidados, se alimentam de calorias enquanto o público se alimenta de diversão. É... Eu nunca imaginei que vocês fossem conseguir reunir tanta gente lipidinosa num só espaço. Um espaço esse que, de acordo com a teoria da relatividade geral, é deformado diante de grandes massas. Mas... as massas não deformam só o espaço, e sim o tempo. O que pode explicar o motivo do podcast se chamar Só Um Minutinho, mesmo tendo mais de uma hora. Caralho. Vocês sabem que eu tenho uma cabeça de gordo, mesmo sendo magro. E eu acho que é uma questão de tempo até o meu corpo perder esse cabo de guerra aí e eu poder dividir essa mesa incrível com vocês. Um beijo nos gordos. Mais delicioso desse tá inteiro, né? Cara, esse cara tem 42 anos, é lindo. Está melhor do que qualquer um sentado qualquer nessa mesa. O cabelo dele acabou de sair do banho. Você viu? Muito bonito. E ainda a gente não prestou atenção em nada que ele falou, porque o estudante é lindo. E é um grande amigo nosso. Falou um negócio de física também que a gente não entendeu. Tu falou de negócio de um minuto, a gente que é burro, caramba. Mas eu achei legal. Negócio de massa, meu Deus. Negócio de massa, de minuto, de tempo, caramba, ele é bom mesmo. Ô, galera, eu vou tem como um sorrisal? O gordão tá passando mal aqui. Ô, galera, me dá um sorrisal aí. Pode ser. Pode tirar o blazer se quiser. É, pode tirar a gravatinha. Não, eu quero me manter... Não, eu quero me manter. Sabe por quê? É porque ele tá com roupa branca por baixo. Se ele tira o casaco, fica só com a roupa branca, ele vira um Fusca. Eu viro mesmo. Na hora, reluz tudo. Uma Kombi, né? Quando ele apareceu vestido de smoke ali fora do estúdio, o Nabó disse: oxe, meu Deus, botaram o smoke numa Kombi? Foi. Ele falou isso. Foi bem engraçado. Foi bem engraçado. Um Fusquinha de fogo. Não, falou isso. Ou então vou parecer até uma bombona ali seca. O Fusquinha do vovô é um ótimo apelido, né? Que o vovô sempre tem um Fusca numa capa. Não é mesmo, foi mesmo pegar chuva. Mas olha, o Studart era um cara que me levava pra comer, um dos caras que me ajudou a engordar. É mesmo? Porque o Studart é um cara que gosta muito de comer coisas diferentes, assim. Ele não come muito, mas ele gosta de comer coisas diferentes. Aí ele me levou lá em Curitiba pra um rodízio de brigadeiro. Caralho! Comi 16 tipos diferentes. Você sabe que a gente chegou a falar que hoje é dia do brigadeiro também? Não, a gente não falou. Dia do gordo também é dia do brigadeiro. É um então doce deve ter brigadeiro brasileiro. Deve de ter. É verdade, em breve. Aí vai ter na sobremesa. É verdade. E aí o estudante já me levou pra comer. Cara, a gente não tinha isso. Era a oportunidade que a gente tinha. Olha, trouxe água com açúcar. O gordo tá passando. Cara, eu tenho certeza que isso foi ideia da Analine. Ok. Essa água, não foi? Não, Analine, então apoia o talento. Ah. Porra, viado, caramba. Porra, foda. Obrigado. Cara, mas o Studart contribuiu muito com a minha gordura e que pena que a gente não tava... A gente tem que fazer um show, nós quatro, e o Studart. O Studart é o único magro do show. Caraca, ia ser irado. O nome do show podia ser Espetinho. Aí, trilha, faz esse show. Faz esse show Espetinho. Em breve em todo o Brasil.